Giovanni, ó, estamos fazendo o diagnóstico aqui. E é o seguinte, meu amigo, ó, começamos pela pressão de bomba, que é o padrão, né? A gente já começa medindo, ela tem 3,5 de pressão e zero de vazão. Esse pêndulozinho aqui, ó, aqui embaixo onde tá meu dedão, ele tá aqui, ó, no 100, 110, acima de 90, ele tá no zero. Então a bomba já está condenada. Aí eu vou coletar uma amostrinha da gasolina aqui do combustível, ó, do seu carro. A gente já viu aqui que pela cor esse carro provavelmente tá com gasolina, né? Vou coletar essa amostra aqui. Vou dar uma pausa aqui só para mim poder colocar os 50 ml certinho aqui. Aí, ó, deixei com 50 ml certinho e vou completar o restante com água. A água, ela tem que dar no máximo 63. Aí a gente sabe que o combustível que tá aí é gasolina, tá? Isso aqui são coisas que a gente faz em todo o diagnóstico pra gente não ficar apanhando do carro. Ó, ele tá com 66, 65, 66. Tá dentro da média, tem 2 ml a mais aí de álcool, mas por quê? Porque a gasolina ela tem uma porcentagem de álcool, né? Ela tem em torno de 25, 28, 30% de álcool. Tá? Aí a gente veio com o scanner aqui, ó. O carro tem umas falhas. Falha no circuito de controle do relé da bomba de combustível. Falha no injetor de partida a frio. Falha no circuito do sensor de nível do tanque, que é a boinha que mede o nível, que você já viu que está com problema. Os outros códigos não dá descrição. Mas não, esses códigos não tem nada a ver com o desempenho do carro, tá? Mas tem que ser solucionado, né? Tensão de bateria 12,80, 12,70. Ó, na verdade eu tenho 13,80. Não tá chegando no modo alimentação perfeito. Eu tenho algum problema. Tem que corrigir essa alimentação. Defeito número 1. Sensor MAP 510 milibar. O normal desse carro aqui, 380 para baixo, 390 no máximo. Aí o carro tá sem força, a gente veio e pegou o sincronismo do carro. A gente tirou a vela, já montei de volta para a gente passar a informação. Colocou o transdutor aí, ó. Após essa falha, o módulo reconhece o ponto ao 20º dente. E aqui no seu carro tá com 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Esse carro tá com algum erro no sincronismo. Pode ser a engrenagem lá do virabrequim que costuma quebrar a chaveta e também pode ser a roda fônica. A gente vai ter que desmontar, tá? Então, três defeitos eu tenho aqui, ó. Uma bomba com a vazão zero. Defeito de alimentação do módulo. MAP muito alterado. Carro fora de sincronismo. E o carro está abastecido com gasolina, a gente já certificou, né? Ó. Então nós temos três defeitos até agora, mais esse aqui, ó. Porcentagem álcool, 55%. Na verdade, o teste que a gente fez ali apontou que o carro tem cerca de 30% de álcool. Quer dizer, ele não está conseguindo habilitar o combustível correto. Então tem quatro problemas aí pra gente resolver, fora esses três códigos de falha, tá? Então, agora pra gente passar o orçamento tem que desmontar, não tem jeito.